Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui na barbearia Felizardos para gravar um super vídeo de barba para vocês, atendendo aos inúmeros pedidos. Queria também dizer muito obrigado aos 51 mil views do último vídeo de barba. Eu tô assim, tipo, meu mega feliz. E é isso, vamos lá? Vem comigo! Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui hoje com o Thales Felizardos, na barbearia Felizardos, pra mostrar pra vocês que eles pedem vídeo todos os dias sobre barba, então eu decidi fazer aqui, pra contar tudo na íntegra como funciona. Então, em primeiro lugar, eu quero saber, Thales, conta um pouco da história da Felizardos pra gente. Então, as Felizardos surgiram com o meu pai, e ele começou já a fazer desde 1985 e tal, aí a gente... Meu irmão surgiu com a ideia de montar uma barbearia e tal, antes de dar esse estouro que tá na moda agora. Aí a gente começou a focar nesse sistema novo e tal. E é isso aí. Legal. E agora me fala uma coisa. Quais produtos vocês usam aqui na Felizardos? A gente tem uma parceria sobre barba, assim. Que é um produto que eu indico pra barba, muito bom. Aí você tem o óleo, que ele serve pra deixar os fios mais certinhos, dar brilho na barba, hidratar. Tem o balm também, que é muito bom, que é pós-barba. Você passa antes de usar o olhinho. E o shampoo. Ah, e a cera também, que é muito bacana pra quem quer fazer aqueles bigodões assim, sabe? Girando. Bem bacana. Olha que bacana. Inclusive a gente deu uma dica da sobrebarba lá no canal também. E tem um pentinho de madeira deles pra pentear. Hein? Pentinho de madeira muito bom, que ele tira a eletricidade que tem na barba, sabe? Deixa bem baixinho. Muito bom. Olha que legal. E me fala uma coisa. Poxa, eu recebi uma mensagem esses dias de Tati. Como eu faço pra ter uma barba legal? Quais os cuidados básicos, assim? Pô, eu quero ter barba. O que eu tenho que fazer primeiro pra ter uma barba de respeito? Ah, o legal é você vir uma vez por semana, assim, pra quem quer cuidar, assim, pra quem tem tempo também. É uma vez por semana, senão você não consegue ter um cuidado legal com a barba. Ou se você tiver facilidade em fazer em casa, ter tempo, assim, porque tem que ter um cuidado, assim. É um cuidado semanal, você tem que cuidar dela e você trabalhar os produtos, sempre deixá-la bem higienizada. Eu normalmente eu uso sabonete antisséptico na minha, que, meu, ajuda pra caramba. Os shampoos de barba, que é muito bom. Os olhinhos. E é isso, e cuidar.
pra que serve? Pra que serve esse antisséptico que você falou? Ah, eu gosto porque ele serve pra deixar. Ele tem um aroma legal, bacana, e serve pra deixar a barba higienizada, né? Muitas mulheres acham que a barba é imunda, assim, não. É totalmente mito isso. Tá vendo, gente? Eu falo que mulher gosta de barba. Eu falo que o negócio tem que ser bem feito, tem que ser cuidado, né? Não adianta ter aquele sabugo de milho na cara, que aí não adianta, né? Tem que ter uma barba gostosa de pegar, macia, enfim, tem todo um cuidado, né? E me fala uma coisa, eu recebo também todos os dias perguntas de, pô, Tati, sei lá, eu tenho 20 anos, 17 anos e minha barba não cresceu. Qual que é uma dica legal pra quem não tem barba, por exemplo? Pra quem não tem barba, eu sempre tive barba, né? Aí eu com 16, 14, eu sempre fiz barba, sempre tirei tudo a barba. Acho que a gilete, assim, aquela gilete caseira mesmo, desde molecão, aí vai engrossando o fio. Isso é um mito e não é, porque querendo ou não, engrossa o fio. Então, uma dica pra quem é novinho, quer ter barba, futuramente. E quem não tem barba? O legal, assim, nas barbearias a gente consegue dar aquele disfarce, assim, fazer um degradê na barba, assim, dá pra gente brincar. E normalmente quem não tem a barba lateral sempre tem um bigode, um cavanhaque, então dá pra fazer umas coisas legais, entendeu? Dá pra fazer umas coisas diferentes, porque ninguém é igual a ninguém, então dá pra brincar legal, assim. Tá vendo, gente? Você que tá aí tem esperança da vida, que não tem barba, que me manda mensagem às vezes chorando, tem esperança, tá tudo nessa vida, tem esperança. E agora aquele momento que a gente gosta, sabe? Aquela coisa merchan, porque lógico que vocês têm que conhecer a Barbearia Felizardos, né? O que a gente espera é que vocês conheçam, venham aqui, conheçam o Thales, façam barba, tomem cerveja, enfim. Então, passa pra gente o endereço, telefone. Esse é o momento que você tem pra divulgar a barbearia. Ó, então, vamos lá. A gente tem duas barbearias, estão usando a terceira. Essa é onde a gente tá, é na Francisco Casilha, 578. A outra é na Bento Gonçalves, Tatuapé, 508. Aí os telefones. Vou dar uma coladinha que eu não lembro de cor. Da Francisca Júlia é 23389168. E Tatuapé é 3589-1737. Bacana. A gente vai deixar o telefone aqui embaixo também na tela para vocês poderem ligar, marcar seu horário, né? Enfim. Porque vale muito a pena conhecer a barbearia, conhecer o Thales, que é um amor de pessoa. E vir aqui, né? Porque, poxa, gente, toma cerveja, você faz a barba. E sem falar que eles aqui fazem corte de cabelo. É, eles veem o modelo da sua barba e fazem um corte inspirado, né? Inspirado, é. Porque cada rosto tem uma barba específica. Dependendo se o rosto é quadrado, a gente faz uma barba que combina com o rosto da pessoa. O cabelo também, um completo o outro. É, né? Tem que manjar do assunto, né, gente? Não adianta falar só de barba, tem que manjar da porra toda. Que nem o coquezinho dele. Olha o coquezinho dele, gente. Super em alta, vou falar real. Eu fiz uma matéria no blog sobre isso esses dias. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado muito dessa entrevista. Thales, super obrigado por ter vindo pra gente, né? Muito obrigado pela entrevista também. Eu sonho ter barba, um dia fazer a barba aqui, tá? Enquanto eu não tenho, eu vou deixar o Fábio fazer. Agora, gente, o Fábio vai fazer a barba. Porque assim, ele só deixou crescer, né? Só deixou crescer, não tem mais nada na barba, né? Agora a gente vai mostrar o antes e depois de uma barba cuidada e uma barba não cuidada. Então, vem com a gente.
também me encontra. Eu agradeço muito a atenção de vocês. Um beijo, até o próximo vídeo.